Ai, eu tô cego, cara. Nossa, joguei longe esse aí, hein? Chama mais, tá pouco. Calmou, calmou, desaforo. Calmou, desaforo. Valeu. Oh, o clipe aí que a Taoista foi longe. O clipe aí que a Taoista voou longe. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.